Um acidente na PR-317, pouco antes da entrada para o Aeroporto Regional de Maringá, deixou gravemente ferido o investigador da Polícia Civil, João Osmar Evarini. Ele seguia na rodovia, no sentido Campo Mourão-Maringá, em uma Blazer descaracterizada da Polícia Civil, quando colidiu na traseira de uma carreta carregada de milho por volta das 11 da noite. O acidente aconteceu poucos metros depois do viaduto que dá acesso ao aeroporto. A carreta saiu de Janiópolis e seguia para Maringá. Com o impacto, o veículo que o policial conduzia bateu na mureta de proteção que divide as pistas, rodopiou e logo após tombou. O investigador foi socorrido pelo corpo de bombeiros e levado ao Hospital Santa Rita, onde encontra-se internado na UTI em estado gravíssimo. O traumatismo craniano, trauma de tórax e abdômen. Tivemos que fazer a liberação ali do encarceramento. O médico chegou no local também e agora vamos transportar ele para o hospital. Viapar, o médico que se encontra aqui no local é o médico da Viapar. João Osmar, que também chefia a seção de furtos e roubos da Polícia Civil de Maringá, estava em diligências na rodovia investigando quadrilhas que assaltam ônibus de turismo na região. Eu estava subindo com o caminhão, escutei um impacto muito forte atrás. No momento, eu achei que tinha. Eu falei, aconteceu, quebrou a quinta roda, caiu, né? Que de vez em muito raro, mas. Sempre acontece de escapar, dar um soco para frente e escapa, cai a carreta. Deu, saí na pista, puxei o maneco. Quando eu olhei para trás, via. Logo quando bateu, senti aquele impacto, né? Descarregar na bung. Todos os dias a gente faz trajeto, né? Infelizmente deu essa fatalidade. Obrigado.